Hey everybody, this is Mr. Lima. Welcome to our English class. Okay, can you guys hear me well? I hope you do. Good morning, good evening, and good afternoon, everyone. As I said, this is Mr. Lima. Welcome to the Dynamica School, the best one that you guys could study about. All right? Guys, as I said, today's English class, and I hope you guys could enjoy our class as best as you could. Guys, for homework, last class, you guys had the usar o máximo de palavras da lição de classe e fazer um texto expositivo em inglês. Então, eu pedi para vocês fazerem esse texto expositivo com as palavras utilizadas na atividade de classe. Quais foram essas palavras? Foram palavras sobre lazer, por exemplo, going out, ride a bike, ride a horse, playing games, okay? Going to the mall, shop, for example, words like these. So you guys were supposed to write a text, a short text, one or two paragraphs, or one long paragraph about those words. Então vocês deveriam mais ou menos escrever um texto, certo? Sobre essas atividades. Dúvidas, amores? Dúvidas sobre isso? Se tivessem dúvidas sobre isso, deveriam ter me mandado também pelo Class App, né? E podem me mandar também, inclusive agora, nesse momento, se houver alguma dúvida. Então, texto expositivo, expondo suas ideias, o que vocês acham, descrevendo também algum momento que vocês passaram, algum momento de lazer, algum momento que vocês gostariam de ter, certo? É importante vocês praticarem esse texto porque vai expandir o vocabulário de vocês. Olha lá, so use o máximo de palavras dessa lição. Então, na lição a gente usou palavrinhas relacionadas ao lazer para elaborar esse texto expositivo. Então, foi essa atividade de casa, certo? Então, por exemplo, I go out with friends. I used to go out with friends. Going out with friends makes me feel good, makes me feel joy in my life. Going out with friends makes me remember my childhood, ok? Então, sair com meus amigos me faz lembrar minha infância, when I have no problems to deal. I have no subjects to work on it. And I have no duties. Ou seja, não tinha nenhuma obrigação. Então, você poderia dissertar sobre esse tema, sobre esses temas, né? E escrever um pouco sobre isso, certo? Quem não fez, eu vou dar um tempinho, porque eu sei que poucos me mandaram essa atividade. Eu vou me mandar, eu vou deixar uns 5 minutinhos para vocês tentarem concluir e já já nós vamos para as páginas 73, 74 e 75. Okay, amores, I hope you guys have finished this exercise. So now, let's jump to the next one.
The next exercise is the beginning of Unit 8. The beginning of Unit 8, you see here. So now it's page 73. Okay, now it's page 73, 74 and 75. We right now will do at class, on class, sorry, on class. Então agora a página 73, 74 e 75, nós vamos fazer na sala. Primeiro, 73 é o início da unidade 8, como vocês podem ver. The beginning of unit 3, unit 8. Como vocês podem ver, all we need is love. Oh, that's great. All we need is love, love. Nono ano, all we need is love. É o início aí da unidade 8, uma bela mensagem. Tudo que precisamos é o amor. Tudo que realmente precisamos é o amor. Todo mundo tiver amor, tudo vai ser resolvido, né? Não haverá brigas, não haverá guerras. Guerras que, inclusive, estamos passando nesse momento. É de muita tristeza. Quero perguntar para vocês as perguntas iniciais. Gostaria que vocês tentassem escrever as respostas de vocês e também praticassem as respostas também no reading. Desculpa, no speaking. Vamos lá. A. How do you define love? How do you define love? Como você descreve amor? How do you define love? Como você descreve o amor? Tell me. How do you define love? Você consegue descrever? B. Have you ever really fallen in love with someone? Have you ever really fallen in love with someone? Você já se apaixonou por alguém? Have you ever really fallen in love with someone? Já se apaixonou por alguém? Yes, I have. No, I haven't. Resposta pessoal, tá? Tem alguns que vão pensar, tem alguns que vão responder de pronto. E letra C. Do you believe in love at first sight? Vocês acreditam em amor à primeira vista? Yes, I do. No, I don't. Se vocês quiserem, podem escrever mais um pouco sobre isso. Então, lembrando, primeira questão, vocês podem, de A, B e C, vocês podem escrever também, mas eu quero que vocês tentem praticar um pouco o speaking aí da casa de vocês. A pergunta é, how do you define love? Como você define o amor? Have you ever really fallen in love with someone? Você já caiu de amores, caiu de paixões por alguém? Do you believe in love at first sight? Você acredita em amor à primeira vista? Yes, I do. No, I don't. Aqui, I have. No, yes, I have. No, I haven't. E aqui é uma resposta mais complexa. Por exemplo, vocês vão dizer, I believe love is tanana, tanana. Eu acredito que amor é desse jeito, é de outro jeito. Ok? Vou deixar um tempinho vocês tentando responder. Depois, com a resposta pronta, vocês podem treinar a fala aí da casa de vocês.
Olha, estou lisonjeado. Olha, amores, então voltamos aqui. How do you define love? Have you ever really fallen in love with someone? And do you believe in love at first sight? Essas foram as perguntas do início da Unit 8. All we need is love. Olha lá. As próximas são da página 74. Então vamos lá. Temos dois textos. Text 1. Girl, I'm just scared that you are going to love another girl. Girl, I'm just scared that you are going to love another girl. Vamos lá. Depois, boy, you're right, I will. And she will call you as mom. She will call you as mom. Okay. Second. Segundo tema. Cute. Depois, daqui a pouco eu falo. Só um momentinho, gente. Daqui a pouco a gente volta. Ok, amores. Então, tivemos esse primeiro texto, revisando o text 1. Girl, a girl fala o seguinte. I'm just scared that you are going to love another girl. Ela fala. E o garoto responde. You're right, I will. And she will call you as mom. Certo? Garotinho. Engraçadinho, certo? E essa aqui. Cute. Cute love story. Boy fala. If I ask you to jump down, will you? Yes, I will. Why? Because I know you'll catch me. Oh, fofinho. Boy fala, if you don't then I will die with the belief that you tried your best, but you couldn't save me. Oh, é fofinho. Aqui temos o seguinte, a garota fala, eu estou amedrontada que você irá amar outra garota. E o garoto fala, você está certo, eu amarei, mas era lá chamá-la de mãe. Ou seja, ele irá amar outra garota, mas essa garota será o filho deles dois, ou seja, o filho dela. Ok? Eu confio no senhor, tá? Não, pode guardar, você não disse. Vamos lá. Text 2. Temos o garoto. Se eu pedir para você pular, amor, você pula? Ela falou, sim, eu pularei. Por quê? Porque eu tenho certeza que você vai me buscar. Você vai me pegar. Se eu não pular, se eu não pedir, então... Desculpa, se eu não pedir, então a garota responde, eu tenho certeza que você tentou o seu melhor e não pôde me salvar. Desculpa, se ele falar, se eu não conseguir te pegar, então, eu sei... Aí ela responde, eu sei que você fez o melhor para me pegar e não conseguiu. Certo? Aí temos dois papinhos legais de romance, de amor. E aí temos algumas palavrinhas interessantes de vocabulário. A primeira é o seguinte. Scared, que eu traduzi como amedrontado, mas pode ser assustado. Cute, fofo, bonitinho. Jump down, pular. Believe, crença. You, né, com essa abreviação de forma coloquial, temos you, você. Certo? Na página, então vocês tentem ler um pouquinho mais esse texto, certo? Entender quais outras palavrinhas vocês não entenderam, certo? Tentar decifrá-las. Ó, agarradinho. Oi. Já estão largando, amores. Oi? Já estão largando, é vocês. Certo? Vocês vão tentar decifrá-los e a partir que vocês compreenderem o que vem nesses textos, vocês vão tentar responder, então, às próximas questões, tá bom?
As próximas questões são da página 75. Na página 75, vocês têm 1, 2, 3 and 4. E também tem um exercício, exercise 1 and 2 activity, activity 1 and 2. Então vocês vão tentar responder os exercícios da 1, 2, 3 and 4 e também as questões 1 e 2 do exercício lá embaixo. Certo? Já já eu volto com vocês para saber se vocês conseguiram realizar bem legal essa atividade. Então, vamos aí, mãos à obra. Atividade, página 75. Vou dar um tempinho para vocês tentarem respondê-la. Volto já já.
Olha lá, amores. Continuando a gravação. Deixa eu só projetar para vocês. Ótimo. Estamos aqui. Então, no primeiro, tínhamos aqui. Ei, mais baixo, gente, por favor. Volte para os lugares. Já anotaram a atividade de casa? Certo. Why is the boy in the dialogue one saying her lover will call his girl a man as a mom? Ou seja, o porquê o garoto no diálogo 1 estava falando para a namorada dele, né? A querida dele, que ele iria amar outra garota. Ok? Portanto, ele fala dessa forma porque ele vai amá-la, ele vai casar com ela e provavelmente ele terá filho com ela, né? Ou filha com ela. A segunda questão, which word in dialogue 2 is written informally? Ou seja, qual palavra, né, no diálogo 2 está escrito de maneira formal? Sim, nós temos o you aqui, certo, amores? Mas também... Gente, mais baixo, por favor. Vou pedir para separar já já. Vocês podem ficar aí por enquanto, mas falando baixo. Vocês temos aqui o you, certo? You. Mas também temos outras palavrinhas também, mas o principal é o you, tá bem? Se vocês usam palavras como phrasal verbs nós normalmente usamos em contextos informais, ok? Three. What do the two dialogues have in common? Então, a gente pode dizer que both approach the illusions of women about marriage. Podemos dizer que ambos são relatam, né, a ilusão de mulheres com relação ao casamento, mas também ambos são fofinhos, né? Ambos têm uma relação romântica. Nós podemos dizer um pouco sobre isso. Ou seja, both are romantic, ok? Which conditional is there in the dialogue 2? Explain. Então, a gente tem o present simple plus will, simbolizando o first conditional. Se a gente voltar aqui, a gente tem no segundo diálogo, aqui, ó, a presença do first conditional, certo? Usado mais de uma vez. Aqui e aqui. Ok, amores? Aqui a gente tem a sentença no simple present e aqui no simple future. A continuação do exercício, nós temos complete. Gente, mais baixo, por favor, amores. Por favor. Em seguida, nós temos complete the following sentence using appropriate connecting words. Então, vocês vão checar quais dessas sentenças, quais dessas expressões, palavrinhas, podem ou conseguem conectar corretamente, tá? Conseguem conectar corretamente a frase. Então, a primeira frase será conectada com nonetheless. Alice seems to be quite intelligent. Nonetheless, she often gets poor grades. Ou seja, Alice, né, frequentemente... Bora lá, separando. Adriel, por favor, senta aqui na fila de Bruna. Flávio, senta aqui, por favor, atrás de Uchoa, né? Não é Uchoa? Senta aqui atrás. Qual o teu nome, amor, por favor? Rayane. Senta aqui, por favor, atrás de Mariane. Ótimo. Pedro Ivo, lá na primeira cadeira. Vamos lá. Letra B. Ela falou o quê? 11 e 2. Quem só pode ir? Você vai só? Tchau. Ó, Otávio até sair da escola, pelo menos. Tá, tudo bem. Vamos lá. Então, temos aqui
Nonetheless, ou seja, Alice seems to be quite intelligent. Nonetheless, she often gets poor grades. Ou seja, Alice parece bastante inteligente. No entanto, ela recebe notas baixas. Temos, no entanto, this restaurant has some of the best chefs in the town. In addition, ou seja, além disso, their service is excellent, certo? I've never been to the US. No entanto, certo? Having friends and relatives there. Ou seja, apesar disso, né? Eu nunca estive nos Estados Unidos. Apesar disso, né? Eu, apesar de ter amigos e parentes lá. He's a reckless. Hi, Anne, come on. He is a reckless driver. Even so, he hasn't had any accident. Ou seja, ele é um motorista incrível, né? E aí isso pode ser comprovado por ele não ter nenhum acidente, né? Even so, he hasn't had any accident. Certo? My sister works 3 jobs in a day. However, no entanto, she doesn't earn much money, ok? Então, no entanto, vem aí para tornar essas frases um pouco adversas, certo? Na segunda questão, complete the following sentence. Complete the following sentence. Steve, will you do the washing up if you cook dinner? Então, aqui nós temos, nessa segunda questão, e vamos completar depois na próxima lição. Steve, will you cook the washing up if I cook dinner? Então, complete com will. E B, my parents will be worried if I get home very late. Essa segunda, praticamente vocês estão usando, certo? O first conditional. First conditional, se vocês não esquecerem, guardando celulares por enquanto, tá? Já já vocês usam, quando largar. O simple future junto com o present, o simple present, tá, gente? Ele será usado no first conditional, que é essa estrutura que vocês estão vendo aí. Se eu viajar no futuro, eu irei ter notas baixas. Ou, por exemplo, se eu ficar doente, eu ficarei internado, por exemplo. Certo? Então, essas são situações de simple future e simple present que a gente pode encaixar em situações de estrutura de first conditional. Ou seja, o first conditional ele tem como estrutura principal o simple present e o simple future da sua estrutura basal. E vocês acabam de usar aqui na segunda questão. A segunda questão, o resto dela, vocês vão usar. Aqui, na página 76, 77 e 78, que vai para casa. Então, não esqueçam de fazer páginas 76, 77 e 78. Ok, gente? Vejo vocês na próxima aula. See you. Bye, bye. See you, guys.